Petit Jornal. Inteligência e irreverência em doses diárias. Olá, caríssimas e caríssimos ouvintes do Petit Jornal, caríssimas apoiadoras e caríssimos apoiadores do Petit Jornal. Estamos aqui hoje para mais uma coluna de política internacional e a gente volta a falar sobre o Oriente Médio. Afinal de contas, a estratégia de Donald Trump de buscar mediar uma aproximação entre Israel e alguns países árabes, a exemplo do Bahrein e dos Emirados Árabes Unidos, vem trazendo consequências também para os palestinos. Isso se deve ao fato de que tanto o Fatah quanto o Hamas, os dois principais grupos palestinos, percebem que passaram por um processo de enfraquecimento. Afinal de contas, a causa palestina sempre foi um tema de praticamente consenso entre os países árabes. Mas a partir do momento em que dois estados da Liga Árabe aceitam normalizar as relações com Israel, os palestinos consideram que também eles precisam se movimentar. E por isso, nessa quinta-feira, o Hamas e o Fatah fecharam finalmente um acordo para convocar eleições na Palestina, as primeiras eleições desde o início de 2006, ou seja, depois de mais de 15 anos, provavelmente os palestinos voltam às urnas para eleições legislativas. As eleições de 2006 não foram eleições quaisquer. Havia muita pressão internacional para que fosse realizado um pleito amplo entre os palestinos, sobretudo como uma forma de colocar no governo grupos considerados menos radicais. Dando nome aos bois, a ideia era sim que o Fatah vencesse as eleições e que o Hamas, com uma ideologia mais radical, religiosa e considerada terrorista por parte dos Estados Unidos, Israel e por parte de países europeus também, fosse derrotado nas urnas e perdesse força em meio aos palestinos. Mas o resultado das urnas foi exatamente o contrário do que se esperava, e o Hamas venceu as eleições. O Fatah não reconheceu o seu resultado. Houve conflitos grandes entre o Fatah e o Hamas, e nós passamos a ter, a partir de 2006, a divisão que permanece até hoje, com o Hamas controlando a faixa de Gaza, mais radicalizada, em condições muito piores de vida da população, ao passo que o Fatah controla a Cisjordânia. Desde então, houve uma série de tentativas de reconciliação, todas fracassadas. O termo unidade nacional foi dito inúmeras vezes. A ideia de formação de um único governo envolvendo os dois sempre parou em radicalismos de um lado, radicalismos do outro, traições, falta de palavra e condições que não eram propícias para que os dois grupos de fato se unissem. Mas o momento atual é de fato percebido por ambos como um momento de extremo risco para a causa palestina. E com isso, Hamas e Fatah decidiram se reunir para debater a possibilidade de fato, se aproximarem, convocarem eleições, o que daria uma legitimidade para essa nova união nacional, e os dois grupos passaram a se reunir na Turquia e definiram que, a princípio, haverá eleições legislativas, depois eleições presidenciais para a autoridade palestina e, por fim, para o Conselho Central da Organização para a Libertação da Palestina. Isso não quer dizer, no entanto, que o assunto seja fácil, simples ou já resolvido. Afinal de contas, há problemas até logísticos na realização dessas eleições. Hamas e Fatah enfatizaram que a faixa de Gaza tem que ser incluída nas eleições, o que provavelmente vai ter algum tipo de oposição por parte de Israel, que mantém o bloqueio contra Gaza, assim como os palestinos que residem em Jerusalém também têm que participar e, segundo esses dois grupos, sem eles, ou seja, sem Gaza e sem Jerusalém, não haverá eleições. A estratégia com isso é lançar também uma pressão sobre Israel e fazer com que, por exemplo, os países europeus pressionem os israelenses a permitirem que os palestinos de Gaza e Jerusalém participem das eleições, o que também reitera não apenas a legitimidade do pleito, mas também joga luz sobre as restrições
passadas pelos palestinos, tanto de Gaza quanto de Jerusalém, por parte de Israel. A aproximação entre os dois grupos coincide com uma reunião dos ministros das Relações Exteriores de França, Alemanha, Egito e Jordânia, que aconteceu na própria Jordânia, em que esses quatro países reiteram que veem com bons olhos a aproximação entre Israel e os países árabes e que dão todo apoio a uma solução de dois estados, considerada pelos quatro a única alternativa para uma paz duradoura no Oriente Médio. Importante notar que Egito e Jordânia eram os dois únicos países árabes que já tinham relações normalizadas com Israel, o Egito desde 1979 e a Jordânia desde 1994. Se aquilo que acontece no Oriente Médio é sempre algo a se prestar atenção pela quantidade de reverberações que traz para o mundo inteiro, a aproximação entre o Hamas e o Fatah é mais um capítulo, de fato, a ser observado de perto. E eu lembro a você que eu e o professor Daniel Souza já lançamos aqui no Petit Jornal, em parceria com o Clipping CACD, mais um curso daqueles curtinhos, 4 aulas, 2 horas cada, chamado Estados Unidos, Manutenção do Poder no Mundo em Transformação, em que nosso objetivo é falar sobre os desafios encontrados pelos Estados Unidos no século XXI, sobretudo diante de uma das eleições mais decisivas da história do país. E, aliás, a 4ª aula vai acontecer exatamente 1 semana antes do pleito, sempre às terças-feiras, às 21 horas. Sai por R$ 89,00, está muito baratinho, menos de R$ 23,00 por aula para você assistir 2 horas de aula ao vivo. E caso você já tenha sido aluno do nosso curso sobre China, que acabou faz pouco tempo, você tem um desconto ainda mais especial. Para você, fica por apenas R$ 59,00. Mas se você não fez o curso sobre China ainda, mas tem interesse, dá tempo. Se matricula no curso sobre China e você vai ganhar um desconto enorme para fazer o curso sobre os Estados Unidos. Mas só até às 23h59 dessa sexta-feira, dia 25 de setembro. Corre lá, que eu tenho certeza que você vai gostar. Meu nome é Tanguy Bagdadi e eu falo para o Petit Jornal. Petit Jornal. Inteligência e irreverência em doses diárias. Agora, o Petit Jornal está na web www.petitjornal.com.br.